Amigos do Portal JC 24 horas, bom dia. Manhã do dia 5 de março, domingo. Gente, existe um problema antigo e que a gente fica na expectativa de alguma solução, né? Porque incomoda pra caramba. É a questão dos sons de paredão. Eu confesso que eu não sei como funciona assim, né? Se o paredão é algo apenas para entretenimento. Minha amiga Merlândia, bom dia. Minha amiga Miranda, bom dia. Larici Miranda, é isso. Bom dia. Se é algo de entretenimento ou se é algo para lucro, né? Visando lucro, é um evento como outro. Eu confesso que eu não sei. Mas ou uma coisa ou outra, o som de paredão em área urbana, gente do céu, incomoda, viu? Eu tenho certeza que alguma coisa deve ser feita em relação a esse tipo de situação. Olha só o que foi que nós recebemos ontem, minha amiga Maria Borges. Olha só aqui, a mensagem aqui. Boa noite, JC, tudo bem? Amigo, gostaria de fazer uma denúncia. A pessoa mora no bairro Manguinha, né? Ele, a esposa e 3 filhos. O filho mais velho é autista e todo sábado ele tem que conviver com o som do paredão, né? Se você não conhece paredão, olha só, isso aqui o rapaz gravou da casa dele, presta atenção. Durma com um barulho desse, né? O pessoal é uma atividade autorizada pelo município, muito embora a gente saiba que não existe autorização para perturbar ninguém. Mas, de qualquer maneira, eles têm isso, a maioria tem esse cuidado de ver a questão da autorização. Mas eu creio que deve haver, tem que acontecer um consenso, uma observância em relação ao local onde isso vai ser realizado. Porque se para quem não tem nenhum problema, isso aí incomoda, imagine para quem tem na família uma criança autista, um filho autista, né? Olha só. Então, já que os amigos do paredão, que fazem paredão, são organizados, tem inclusive entidade representativa, viu? Tem entidade representativa, então veja só. É bom ver essa questão. Houve uma época que era ali, se eu não me engano, para o rumo do parque de exposições, tal, né? Que também tem casa próxima, né? Mas pelo menos é mais distante. Mas de qualquer maneira, quando a gente gosta de uma coisa, a gente vai longe para curtir, né? Eu tenho uma apresentação de uma cantora em Teresina amanhã, eu vou fazer um esforço enorme para estar presente, porque eu gosto, né? Então, assim, mesmo assim, deve ser o pessoal do paredão, que geralmente é com carro, não é a pé. A pé é quem vai curtir, talvez. Mas quem promove tem que ter o carro, né? Que o paredão é rebocado. Então vamos ver isso aí, gente. Porque, olha, não é a primeira vez que a gente recebe reclamação, viu? Agora é a primeira vez que a gente publica. Porque as outras vezes a gente sempre conseguiu uma forma de ajudar, né? E não foi necessário fazer a publicação. Então é bom que veio isso aí. Deixa eu só ver aqui uma mensagem da Maria Borges. Ela diz o seguinte: meu amigo, o Michael ficou preso? Não. Aliás, eu não sei se ela está dizendo se ficou preso. Está aqui, meu amigo, o Michael ficou preso? Não. É ter quando, né? A não sei, ela deve ter dito não sei até quando, né? Obrigado pela nossa reportagem.
Bom, deixa eu explicar para vocês. A gente fez uma matéria ontem de uma senhora reclamando de ameaças do vizinho e que há muito tempo vem acontecendo e que, apesar do boletim, ele continuava solto. Aí, então, durante a entrevista, ela tinha sido informada que ele não ficaria preso, porque não tinha ordem, não tinha como prender, e sendo assim, a polícia está agindo em nome da lei, né? Mas ela está dizendo aqui, parece que ele ficou, então eu já confiro com ela direitinho. De qualquer maneira, está aí feito o recado. Então, gente, vocês, os amigos da prefeitura, principalmente a questão do meio ambiente, né, que eu sou poluição sonora, tem a ver com o meio ambiente, e também o pessoal dos paredões, vamos chegar a um consenso aí para não incomodar, tá bom, pessoal? Porque com certeza incomoda e vocês sabem disso. Você, não é aquele incômodo que você, ixi, rapaz, nem notei que estava incomodando, nem percebi. Percebe, sabe e faz. Então vamos ver uma maneira aí de pelo menos essas observações das mediações, se tem alguém com problema de saúde, que até o saudável incomoda, mas uma coisa é o saudável incomodado, outra coisa é alguém com problema, tendo esse problema agravado, porque com certeza agrava sim. Encerrando por aqui, meu amigo Raimundo Santos, muito obrigado a cada um de vocês, que Deus abençoe a todos nós, Portal J sempre 24 horas com você.